sua sexta edição, ela posiciona-se entre a mais importante, a maior da América Latina e entre as quatro mais importantes do mundo. Ela efetivamente é a base de lançamentos para moda, para design, para tendências na indústria de revestimentos. Os profissionais que aqui vêm, arquitetos, engenheiros, decoradores, designers, vão encontrar na Revestir as melhores soluções para seus projetos. Nós estamos adorando, achando todos os estandes muito bem organizados, muitas coisas interessantes que a gente vai poder usar nos nossos projetos daqui para frente. Uma feira lançadora de tendências mundiais, que está fazendo um sucesso enorme porque ela atende todos os públicos. E uma feira onde grandes negócios são realizados. Estamos aqui na feira para firmar parcerias, ver as novas tendências. E é a primeira vez que estamos aqui. Fiquei sabendo da feira através dos nossos fornecedores, que nos mandaram o convite, e através da internet também. Para o Banco do Brasil é importante e é uma honra participar de um evento como esse, porque mostra seu compromisso, mostra efetivamente que está apoiando um setor produtivo, um setor que gera emprego, um setor que está alavancando muitos negócios. Estamos tendo um retorno muito grande do mercado interno, e principalmente do mercado interno de alguns países da América Latina. Quarta vez que visito a feira, dizer que cada vez é mais interessante a todos os empresários que la visitem, porque em realidade se vêem coisas espetaculares. É o momento para apresentar a empresa, seus lançamentos e contatos com clientes. Definitivamente é um grande evento que acontece a cada ano e temos que parabenizar a Anfacer por tudo isso. Tivemos um crescimento acima do PIB nacional, podendo aproveitar esse momento para introduzir novidades no mercado da construção civil. But I found some special material like terracotta, like wood mosaic, like other handmade glass, wash basin. They have some good variety. E a gente precisa realmente de muito repertório, de muita amostra, de muito tudo isso que a gente está vendo aqui. E por isso eu me sinto muito feliz por ser parceiro da Anfacer. This appears to be a very design-oriented show. It's very much based on the look, the sort of the fashion style elements of the product versus some of the other flooring shows that I've been at, where the focus is much more on functionality. Me he encontrado com uma grande variedade de lançamentos novos de produtos que possivelmente sejam um fator novo de venda em meu mercado. Os expositores, em mais de 200, representam o que há de mais moderno e mais inovador na indústria de revestimentos do Brasil. Materiais brasileiros são muito usados lá no Chile. E os revestimentos têm muito valor agregado lá. A forma de estarmos mais junto do nosso público, podendo passar todas as nossas inovações tecnológicas. E a cada ano a gente tem que vir aqui para se aprimorar de fato. Eu acho que é uma feira que traz, elucida muito os nossos conhecimentos na decoração, no revestimento. A gente está tendo a oportunidade de conhecer muitos materiais novos que nós não temos acesso só na faculdade. Para os alunos isso é fundamental, porque amanhã eles estão na praça e são eles que vão especificar esse tipo de materiais. O próprio ambiente da feira é um ambiente que permite estandes abertos e uma exposição muito melhor do produto. O nível da qualidade melhorou e também no design dos stands, que tem um design muito de bom gosto. Desde que começamos a participar da Revestir, a nossa empresa mudou a cada ano, aumentando a produção. Houve um incremento dos próprios estandes, qualidade dos estandes, show de bola. Nossa matéria rendeu muito mais esse ano. Valeu! A partir do terceiro ano da Revestir, chegou-se à conclusão de que a Kitchen Bath, que é uma feira que está no calendário mundial da Nielsen, tinha tudo a ver ser lançada ao lado da Revestir. São dois produtos que se complementam perfeitamente. E também gostei da seção Kitchen and Bath, que esta vez está junta com a Revestir. Gostei muito dessa criatividade, que é uma peculiaridade do Brasil. Nós
nós conseguimos, ao longo dos últimos 4 anos, colocar o produto brasileiro no exterior de forma concreta, no sentido de cada vez mais mostrar a qualidade dos produtos brasileiros e a imagem, na verdade, que é o Brasil. Já instituímos que todos os anos a SEGAS vai patrocinar a Feira Revestir, porque aqui se realizam os grandes negócios. And most of the factories, their quality is similar to what I'm seeing in the shows in Spain. And I can tell you, coming today to Brazil, I am seeing some stuff here that they can match the best. Um evento que traz um formador de opinião, um público muito qualificado e que tem tudo a ver com a nossa marca e os nossos produtos. Uma feira que se tornou hoje referência nacional como feira de revestimentos. Quando nasceu o Revestir, foi para nós um desafio grande participar com a primeira empresa italiana. Foi um crescimento paralelo com o crescimento da empresa e da feira. Compreendeu-se que a Revestir é, de fato, uma feira muito importante. Especificamente, o ano passado, em que ela consolidou, esse ano ela está crescendo. Non potevamo mancare con le nostre telecamere per riprendere un'edizione di Revestir che veramente sta dando molte soddisfazioni sia agli imprenditori sia agli organizzatori. A edição de 2009 já está sendo preparada e será realizada de 24 a 27 de março de 2009.